aí, na gincana dos pais aqui na feirinha da gente. Agora é o momento em que o pai canta a música do Legião Urbana. É integrante da feirinha, inclusive. Mas a gincana é aberta aqui para todos os pais que queiram também participar. Homenageando os pais, e aí nós temos aí o pai cantando música de Legião Urbana. Pronto, já ganhou o presente. Gente, o Rose merece ganhar o presente. Amanhã na Playboy pode retirar o seu brinde, viu? Vai escolher. Escolhe um iPhone, viu?